obrigado. Galera, queria agradecer todo mundo aqui que assistiu o nosso show, obrigado mesmo. Queria agradecer também o Gabriel, o primeiro show dele aqui, ele que tem uma vaga experiência no motocross e está aqui no freestyle com a gente. Queria agradecer a Inscreva-se Lubrificantes, que proporcionou esse showzaço. Valeu, galera, até mais. Valeu, Fred. Nossa.